vamos para a prática. Vamos motocar. Prática do off-road. 10 km de asfalto para a gente entrar na terra. Agora é a hora da brincadeira. Começamos na estrada de terra. Pode soltar, Denis. Pode soltar sem medo de ser feliz. Solta que ela, lá embaixo ela para. Não vai pegar, tô te falando. Alguma coisa ele segura lá embaixo. Pode ir. Pode soltar, pode soltar. Pronto. Vai. Aí, freia. Aí, ô, oh, beleza. Freou? Aí, perfeito. Vai ser pior. Freia agora. Aí. Vai, pode soltar. Solta, solta. Freou? Freou, freou. Traseiro, traseiro. Freou? Aí. Boa. Caralho! Esquece freio dianteiro! Tá caralho! Uhul! Esquece o freio dianteiro, tira a mão do freio! Boa, garoto! Nada. Tô aprendendo ainda, filho. Aí foi mal. Muito peso, velho.
Confia, acelera, acelera, acelera. Tranquilo. Mão, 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 mão! Boa! Baleia! Aê! Uhul! Acelera! Acelera! Olha, olha! É reto?
agora tá ficando com lama. Filhão, que curva, hein? Porra, vi merda, que eu joguei, ela não veio. Aí sambou a frente, e aí, deixa solta, abraça a cerca, tenta puxar, se joga ou chuta. Mas eu vi a cerca de perto, tava bonita, pintada, morão bacana. O rolê que eles deram, isso aqui tava tudo pegando fogo. Acabou a brincadeira na terra.